dentro não sai. Mas a orquestra sempre toma providência, tocando alto pra polícia não manjar. E nessa altura como... Olá, boa tarde pra você, o É do Pará está ao vivo. E olha só, gente, virou uma grande pista de dança de salão. Tudo isso ao som da maravilhosa Lucinha Bastos e na companhia desses casais incríveis. Olha como é que tá todo mundo lindo e brilhante hoje, viu? Eu também tô aqui, ó, com a minha saia rodada, porque esse final de semana aqui em Belém tá rolando Gafieira Brasil, uma competição que é lá do Rio de Janeiro e pela primeira vez tá acontecendo aqui em Belém, sendo realizada aqui em Belém, com esse pessoal maravilhoso também, ó. Rodrigo, Patrick e Vinícius são os organizadores. E Patrick, me explica aí que história é essa de Gafieira na terra do Carimbó. É, tá aqui, veio com tudo pra cá, né? A gente veio com esse evento Gafieira Brasil pra cá, que é um grande espetáculo que acontece no Rio de Janeiro. É um espetáculo em forma de competição. E esses casais do Brasil inteiro e até do mundo vão para o Rio de Janeiro, faz uma audição e vai para o dia do espetáculo participar desse grande espetáculo. E Rodrigo, o que, que Belém tem de especial para ter sido escolhida? Olha, Belém é sem dúvida a cidade mais dançante desse país. Então é uma honra a Gafieira ter espaço aqui e esse povo dançar, tira de letra dançar Gafieira, né? Eu concordo contigo, viu? O paraense sabe dançar um pouco de tudo. Agora eu fiquei sabendo, Vinícius, que ontem rolou uma festa aqui, teve brega e vocês ficaram só olhando. Pois é, ficamos só olhando, mas se hoje tocar aqui, a gente vai arriscar o passo básico. Opa. Prometo. Promete? Promete e vai cumprir. E é agora, DJ Wilson Show, solta o Tecnobrega aí pra gente. O Príncipe Negro vai tocar. DJ Edilson, e Edilson, Príncipe Negro vai tocar. DJ Edilson, e Edilson, Príncipe Negro vai tocar. Príncipe Negro vai tocar. Príncipe Negro vai tocar. Vamos, ativar. Olha, se esses meninos não estavam enganando a gente, falaram que não sabiam dançar, sabem dançar mesmo, mas sabem quem dança muito também? Opa, eu vou chegar aqui pro lado. Cadê? Aplauso! Quem sabe dançar muito também é Rolon Roll e a Thaís. Eles foram o primeiro casal paraense a vencer o Gafieira Brasil, que já está aí na quarta edição. E como é que foi a participação de vocês na competição? Ah, foi maravilhosa, graças a Deus deu tudo certo e a gente superou todas as expectativas. Como é que foi? Rolou um climinha assim de nervosismo? O Pará representou muito bem, a galera foi ao delírio por lá. Foi fantástico, a gente entrou nervoso, né? Mas o resultado foi positivo, a gente conseguiu trazer o prêmio para cá, para o nosso estado. Paraense manda bem tudo mesmo, né? É isso aí. Pois eu quero ver um pouquinho da apresentação deles. Lucinha, toca uma música aí pra gente, por favor. E vamos lá, galera. 3, 2, 1, Rolon Roll e Thaís pra vocês! Toma! Agora, ó, a gente tá aqui só no bolerinho, porque eu tô com a minha convidada especial, maravilhosa, Lucinha Bastos, do Pimenta com Sal, Sal com Pimenta, mas começou nesse ritmo aí, né? Nossa, eu tô me sentindo assim, totalmente em casa, e tá pintando uma nostalgia. Lembrando dos meus tempos, sayonara, ô, coisa boa! Que era nessa época? A galera sempre foi boa, assim, de um arrasta-pé, uma dancinha. É, e assim, na época que eu cantava, fazia os bailes, as pessoas dançavam de tudo, né? Então eu tinha que cantar tudo, era shot, baião, forró, brega, rock, né? Pintava de tudo, era muito bom. E você, Lucinha, é boa de dança também? Um carimbózinho vai, né? Como é que faz? Só? Carimbó,
moda vai, sempre tem um molejo. Então, para esse. Esse molejo paraense vai bem com qualquer ritmo, né? Acho que sim. Acho que a gente é muito, né? O paraense é muito musical, a gente sofre várias influências. E hoje, cada vez mais, né, a gente está vendo nos salões as pessoas querendo dançar e dançar os nossos ritmos, que estão ganhando aí o mundo, né? Então é muito, muito gratificante isso. Esse negócio de que bolero, merengue, salsa é coisa do passado, não tem nada a ver. Nada a ver. Atualíssimo. Atualíssimo. Está no meu repertório, inclusive. Então, vamos cantar um pouquinho pra gente? Vamos lá? Opa! Foi assim, como o resto do sol no mar, como a brisa da pré-amar, nós chegamos ao fim. Foi assim, quando a flor ao luar se deu, quando o mundo era quase meu, tu te foste de mim. Volta, meu bem, murmurei. Volta, meu bem, repeti. Não há canção. Daqui a pouco tem mais, é parar. Nem amanhã, nesse adeus. Horas, dias, meses se passei. Bora falar mais de música? Vem pra cá, Sidney, que vai ser meu companheiro agora. Sidney, dança de salão tá bombando nas academias daqui de Belém, né? Sim, bombando muito. Os programas de TV, né, estão ajudando muito com essas competições que está havendo para amadores, artistas e tudo mais. Também eventos tipo 15 anos, casamentos e casas de show, né? Então hoje em dia a dança de salão eu posso afirmar que é um dos movimentos maiores que existe na arte, um dos maiores que existe na arte aqui em Belém hoje em dia. E essa dança tem muitas influências e tudo se encontra aqui no Pará, né? Isso. Belém, né, o Pará, de modo geral, tem a dança muito forte, né, na sua área folclórica e também que influenciou na área popular. Então, muitas danças de origem africana, portuguesa, essa miscigenação que houve no Brasil, ainda são muito fortes e características da nossa dança hoje em dia. Né? Só que a gente tornou o ritmo um pouco mais acelerado, não é isso? Sim. A dança de salão acadêmica, né, que é as escolas de dança, se juntou e estudou tanto a dança de salão aqui no Pará como em todo o resto do mundo. Então as técnicas de dança de salão hoje ensinadas nas academias ajudam muito para a modernização, para a evolução, dependendo das características do salão e também do local onde você está dançando. O Pará é muito grande, né, então a gente sabe que em cada cantinho do Pará, até mesmo dentro de Belém, existe uma maneira diferente do paraense dançar. E se popularizou com a dança dos famosos. Sim, a dança dos famosos eu acho que foi o marco para esse crescimento da dança de salão no Brasil, né? Mostrou, muita gente não conhecia a dança de salão, achava que dança de salão era uma dança de rua, né? E a gente percebe hoje em dia, com essa divulgação da dança dos famosos, que você pode entrar numa escola para aprender a dançar e não somente ir a uma festa ou dançar somente da forma amadora, né? Inclusive, na dança dos famosos tinha muito merengue, né? Sim. O merengue, inclusive, hoje está sendo um marco, né, aqui para nós, paraenses, que é coincidentemente essa junção de dois malandros. O malandro carioca, que é com a gafieira, que acabou de tocar ainda agora, e o malandro paraense, né? O merengueiro, eu considero, há muitos anos atrás, quando eu comecei a dançar, o maior malandro, né, dançarino do Pará. Então, aquele cara que dançava de calça de linho, sapato bicolor, o cara bem vestido,
e de um jeito genuinamente malandro paraense, né? Então essa junção dos dois, gafieira e malandro. Então bora falar de malandragem, galera, atenção aqui pra mim, quero todo mundo enfileirado assim, bonitinho, porque o Sidney vai me ensinar a dançar. Como é que faz pra dançar um merengue aí? Bom, a gente vai começar só abrindo e fechando a perna, tá? Então a gente vai começar com a direita, abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. Ok? Numa dessas junções aqui a gente vai marcar. Isso. Indo lá na frente. Voltando. E novamente a marcação. Junta e abre. E abre, junta e abre, junta e abre. E vamos aproveitar agora para ir na frente em dois passos, tá? Na frente. Pá. E volta. Enrolei toda, menino. Será que eu consigo dançar isso também? Acho que sim, eu acho que sim. Bora! A feiticeira do olhar de osso tá volumbrado, amor. A morena gostosa, cheirosa da praia, a guerreira acima do amor. Gosto, amor. Eu posso fazer sucesso? Claro, já tá dançando muito. Maravilhosa. E você, fala a verdade. Acha que rola também? Bom, foi boa a aula. Eu sou bem. Olha aí, fãs eu já tenho, gente. Ó, todo mundo dançando. Eu quero ver a galera arrasando aí, ó. Agora eu vou ali com a Lucinha Bastos. E Lucinha, a gente tá aqui dançando esse merengue gostoso, tá? Mas a gente quer ir, Lucinha? A gente quer ir para um brega agora, pra gente encerrar com chave de ouro. Rola um brega aí, Lucinha? Gente, muito obrigada pela participação de todos vocês aqui no É do Pará. E olha só, quem quiser curtir o Festival Gafieira Brasil, é a partir das 10 horas da noite em um clube que fica aqui na Praça Amazonas. Eu acho que eu venho também, hein? Já aprendi a dançar? E olha, sábado que vem tem mais. Beijo pra vocês, tchau, tchau!